Boa tarde, meus amores. Tudo bom? Bom, hoje nós temos aula de ciências. E vamos começar um novo conteúdo, tá bom? Nós já vimos estamos vendo sobre seres vivos, já vimos sobre os vegetais, as partes da planta, né? Como a planta se alimenta, respira, transpira, tudo isso nós já vimos. Agora nós vamos para outros seres vivos, que são os animais, onde nós nos incluímos, porque nós somos animais mamíferos racionais, que raciocina, que pensa. Às vezes pensa errado, mas pensa. Bom, a primeira grande classificação dos animais, nós temos os animais vertebrados, que tem vértebra, que tem a coluna vertebral, e os invertebrados. In é um prefixo que diz não, que nega. Então, invertebrados não possuem vértebras, tá bom? Dentro de cada classificação dessa, existem outras classificações, né? Que tipos de vertebrados e que tipos de invertebrados nós temos? Nós vamos ver aqui, hoje, os tipos, as classificações dos vertebrados e dos invertebrados. Essa classificação é fácil para vocês, porque vocês já veem isso desde o segundo ano, né? Os animais vertebrados e invertebrados, que existe a classificação deles são os peixes, os anfíbios, os répteis, as aves, os mamíferos e os invertebrados. Os invertebrados, eles têm outras classificações também. Vou passar para vocês um vídeo sobre os animais vertebrados e invertebrados, que eu achei muito bonitinho. Eu acho que vocês vão gostar do vídeo. Mas nesse vídeo ele fala de 3 classificações a mais que não tem no livro. Mas tia, não tem problema. Quando for cobrado alguma coisa, uma avaliação, você vai estudar pelo que você tem aqui. Essas outras 3 classificações que tem no livro, dificilmente ela é cobrada no 5º ano. Todas as coisas que eu pesquisei, isso é mais cobrado e visto no 7º ano, não no 5º. Mas alguns livros de 5º ano falam sobre eles, para que vocês saibam que eles existem, que são os coleledôneos, os quinodermos e as esponjas. Todos eles são marinhos, tá bom? E isso mais lá na frente, no 7º ano, vocês vão entender essa classificação melhor. Mas só para você saber que tem os artrópodes, os anelídeos e os vermes, os moluscos, os coleledôneos, os equinodermos e as esponjas. Ok? Então tá. Bom, a classificação deles, a característica de cada classificação, vocês já sabem, vocês vão rever, e eu tenho certeza que vocês já sabem. Que os peixes vivem embaixo d'água, se desenvolvem fora do corpo, tem o corpo coberto de escamas, os peixes só vivem na água, que os anfíbios, eles nascem de ovos que se desenvolvem fora do corpo, tem pele úmida, às vezes, quando são pequenos, ainda filhotes, vivem na água, depois fora da água, aí podem viver na água e na terra, na água e na terra. Os répteis têm uma carapaça, uma casca dura, escamas, né? Também se desenvolve fora do corpo, através dos ovos. As aves têm corpo coberto de pena, algumas voam, outras não, que também se desenvolve fora do corpo, com os ovos. E os mamíferos, que somos nós, nos desenvolvemos dentro da barriga da fêmea, mamamos,
né? Todos os mamíferos, as fêmeas têm glândulas mamárias que têm leite, saem, e esse leite amamenta os filhotes, né? Acredito que a maioria de vocês, ou todos vocês, mamaram em algum momento no seio da mamãe, porque Opa, ventinho, calma, não fique nervoso. Porque é da característica do mamífero. Lembra que a tia falou que a minha cadela tinha dado cria? Então, agora que os filhotinhos dela estão começando a desmamar, porque eles estão com dentes, e quando eles vão mamar na teta dela, machuca muito a teta e ela não aguenta mais. Então, a tia está tendo que fazer papinha, né, para que eles possam se alimentar de outra coisa, que não seja o leite materno. Mas durante um mês não, 27 dias, né? Eles se alimentaram único e exclusivamente do leite da mãe, tá bom? Bom, e aí temos os invertebrados, que são os artrópodes, eles têm várias patas, né? Vários membros, estão os insetos, os crustáceos, os aracnídeos, e ele tem uma característica aí que isso não tem no livro. Você pode anotar embaixo aqui, ó, conforme eu fiz. Opa! Aqui, tá vendo? Vocês podem escrever aqui, ó, exoesqueleto. O que é isso? Esqueleto é pro lado de fora. Entenderam? Vocês já viram... Não vou falar da barata não, que é nojento, né? Vamos lá. Vocês já viram siri? Quando a gente come o siri, o que tem dentro dele? Carne. Ele não tem osso por dentro. O osso dele está na casca. Exoesqueleto é o osso pro lado de fora do corpo. Tá bom? Os anelídeos e os vermes e os moluscos. Ok? Bom, depois disso, vocês vão fazer a atividade da página 495. Então, vamos lá. No número 1, explique qual a diferença entre um animal vertebrado e um vertebrado. O que é vertebrado? O que é invertebrado? Vamos ler, vamos estudar. É assim que a gente estuda. Tem uma atividade, tem um texto ao lado. Você vai no texto, no início, para ver o que quer dizer. Então, você já tem aqui na página 492, onde tem o título Animais Vertebrados, no primeiro parágrafo já está dizendo. Na página 494, já tem ali, no primeiro parágrafo, Animais Invertebrados, o que ele é. E aí você vai dizer qual é a diferença de um para o outro. Um tem cabelo louro, outro tem cabelo vermelho, um tem unha grande, outro não tem unha. Não sei, você vai ler, você vai entender, tá bom? Ai, o cabelo da tia tá tão grande, ela não pode ir lá cortar o cabelo. A tia tá ficando feia, né? Vamos lá, vamos, voltando. No número 2. Existe na Terra uma variedade muito grande de animais. Deixa eu chegar aqui mais para trás. Isso. Faça uma lista com alguns que você conhece, agrupando-os da seguinte forma. Animais que você conhece de perto. Ah, eu conheço cachorro, gato, passarinho. Você vai dizer. Que você já viu no zoológico. Já foi ao zoológico? Então, animais que você já viu no zoológico. E animais que já vi na televisão, ou no cinema, ou na revista, mas que você nunca viu no zoológico, nem viu de perto. Você faz essas 3 listas. Tia, mas eu não lembro de nenhum animal que eu não tenha visto de perto, nem no zoológico e tal. Tudo bem. Aí a letra A fala assim, compare a sua lista com a de seus colegas de classe e verifique quantos tipos de animais diferentes vocês conseguiram relacionar. Infelizmente, isso aqui vai ficar difícil de fazer, porque como é que nós vamos falar com todos para saber, tá bom? Segura isso aqui. B. A maioria dos animais vistos por vocês é domesticada ou silvestre. Por que você acha que isso acontece? Então, os animais que você conhece já viu. Aqui já os animais vistos, que você já viu.
no zoológico, que você conhece de perto, é domesticada ou é silvestre? Então, vamos ver. Você vai me dizer se esses animais que você conhece de perto e que você já viu, se eles são domesticados ou se eles são silvestres. Que são animais domesticados? É aqueles que podem conviver perto da gente, que a gente consegue ensinar, domesticar mesmo, ensinar, ó, aqui é o lugar de fazer xixi, aqui é o lugar de comer, tá, vai dormir, tá? Os animais domesticados. E os animais silvestres são animais que vivem, não são domesticados, mas que vivem ao nosso redor, mais próximo da gente. Por exemplo, aqui em Maricá tem muito mico. Ele é domesticado? Não. Ele é silvestre? Sim. Papagaio. Papagaio é domesticado? Não. Papagaio silvestre, tá? E aí você vai fazer essa pesquisa aqui. No número 3, faça uma pesquisa para descobrir algumas informações sobre um mamífero, uma ave, um réptil e uma planta que correm risco de extinção ou já desapareceram de ambientes brasileiros. Junte suas informações, as obtidas de seus colegas e monte um painel com o título: O que estamos fazendo com nossa fauna e flora? Registre suas impressões no caderno. Bom, não vamos poder fazer esse cartaz, tá bom? Mas vocês vão fazer esse trabalho. Vocês vão pesquisar um animal de cada espécie. Um mamífero, uma ave, um réptil e uma planta que esteja em processo de extinção. Aí vocês vão fazer assim, vou pegar. Deixa eu mostrar aqui. Vocês vão pegar uma folha branca, tá? Uma folha branca. Faz conta que é uma folha branca. Aí você vai pôr assim, animais em extinção. Aí você põe um mamífero, escreve sobre ele. Um mamífero, uma ave, um réptil e uma planta. E vai escrever as informações que você teve sobre ele. Um mamífero em extinção brasileiro, tá? Esse animal está em extinção porque foi muito caçado, não sei, a sua pele era usada para isso, porque você vai dar essas informações numa folha A4, tá? Com o título Animais em Extinção. E vai fazer isso, certo? Feito isso, vocês vão fotografar e me mandar, tá bom? Ou vocês vão fazer um vídeo com a sua folhinha, bota a folhinha, fez assim na parede, vão falar sobre o animal que você pesquisou. Se você me mandar um vídeo, fica legal, porque a tia manda para a administração e eles botam no Instagram, no Face, o vídeo de vocês. Se vocês quiserem mandar um videozinho, põe a blusinha da escola e explica o trabalhinho de vocês, tá bom? Esse trabalhinho não é pra amanhã. Amanhã, pode ser para amanhã, né, gente? Amanhã vocês preparem esse trabalhinho, tá bom? Não, para semana que vem, melhor, porque vocês vão ter que ter a imagem do animal e da planta, certo? Bom, feito isso, vocês já sabem, a tia está à disposição de vocês, de 1h15 até às 5h15, aguardando vocês para tirarem qualquer dúvida, tá bom? Assista o videozinho que a tia vai passar, é um vídeo de 20 minutos, ele é um pouquinho grande, mas ele é muito legal, tá bom? Ó, beijo em todos, a tia morre de saudade, tá? Fiquem com Deus.